E aí, pessoas, tudo bem? Tudo bom? Esse foi um vídeo bem diferente, mas mais ou menos naquele pensamento do pessoas normais versus alguma coisa, eu quis fazer uma situação normal versus o que uma pessoa que tem habilidade diferente poderia tentar resolver. Basicamente, o vídeo foi esse, mas pra entreter vocês mesmo, imaginando como seria tentar vencer o atraso usando as habilidades especiais aí que às vezes a gente na flexibilidade faz diferente das pessoas. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like de vocês aqui embaixo. Semana que vem tem vídeo novo. Se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação.